Vamos voltar agora ao vivo com o repórter David Martins, que traz agora informações da operação conjunta para prender suspeitos de homicídios, desta vez lá na cidade de Conde. Meu querido David Martins, boa tarde agora para você. Quantos bandidos foram presos nesta operação, David? Até o momento, 3. Porém, a operação continua em andamento, porque tem um quarto alvo que ainda não foi localizado. Só que a polícia disse que esses 3 presos são os principais. Inclusive, um deles era chamado de tenente do crime. É uma espécie de homenagem recebida no ciclo criminoso, dentro da organização. Então, esse era o alvo principal, o Cleiton, que foi preso lá no Conde. Foram 2 prisões no Conde e uma prisão, inclusive, aconteceu aqui em João Pessoa, porque uma dessas pessoas investigadas já suspeitava que iria ser presa, então fugiu do local e veio aqui para João Pessoa, mas não deu certo. A Polícia Civil realizou um levantamento minucioso e conseguiu encontrar o endereço e ele acabou preso na manhã de hoje. Eu acompanhei essa movimentação que se concentrou lá na delegacia seccional que fica na cidade de Alhandra. Apesar dos crimes terem acontecido no Conde, a investigação foi do pessoal do Núcleo de Homicídios de Alhandra. Eu estive lá hoje de manhã, fiz uma reportagem que a gente vai ver agora. Os suspeitos estavam bem armados. Com eles, a polícia encontrou uma escopeta, 2 pistolas e munições. Todas essas pessoas são investigadas por possíveis ligações com assassinatos que aconteceram nos meses de março e abril, na cidade de Conde. O primeiro homicídio aconteceu no dia 4 de março. Foi um agricultor executado no sítio Guruji, certo? A gente reuniu elementos robustos, inclusive perícia técnica, né, um laudo de confronto balístico, e que redundou na prisão de pelo menos 2 alvos, né? Na casa desses alvos, hoje, pela manhã, foram apreendidos uma pistola .40 e no outro alvo, na cidade de João Pessoa, no bairro Paratibe, uma 380. O outro homicídio que está sendo investigado, né, nesse caso, é referente a um duplo homicídio que aconteceu na comunidade da Capadócia, onde um casal foi executado. A senhora foi alvejada por 23 vezes e o rapaz por 2 vezes, né? Esse mesmo suspeito que foi preso hoje na comunidade da Capadócia com a espingarda calibre 12 é suspeito também do homicídio de um manobrista que aconteceu no dia 30 de abril. Os levantamentos foram feitos por investigadores do Núcleo de Homicídios de Alhandra e duraram 4 meses. Foram as informações acumuladas neste período que fizeram a justiça conceder as ordens judiciais. A operação de hoje foi para cumprir mandados de busca e apreensão e também de prisão. A ação contou com o apoio de PMs da primeira companhia independente da Polícia Militar. Todos os indivíduos aí já eram faccionados, já eram conhecidos da Polícia Militar e também da Polícia Civil. A gente já vem deflagrando essas operações desde o primeiro semestre, né, para repreender e sufocar o crime organizado aqui na área do Litoral Sul. E hoje foi deflagrada aí a Operação Ares. Os policiais também encontraram drogas. Recente, e uma das armas estava com esse alvo. O Lucas estava numa residência, que ele morava lá no local onde tinham 3 imóveis, né? E com familiares. No momento ele disse que não tinha nada na casa dele de ilícito, mas com a chegada do canil, na polícia, uma operação, participação da Polícia Militar, com a chegada do canil, foi encontrado uma pistola calibre .40, 2 carregadores, aproximadamente 30 munições, maconha já própria, assim, pronta para o consumo, para comercialização, balança de precisão e dinheiro também trocado. Outro que já vinha sendo procurado há muito tempo era esse. Ele é apontado como sendo aí um dos tenentes do tráfico na região de Jacumã. Ele é apontado aí como autor, pelo menos já, de 2 homicídios, com provas substanciosas de 2 homicídios. E ele é um dos líderes ali na região. Ele estava morando num lugar, ele criou uma certa confusão, mudou para outro lugar, foi difícil de encontrá-lo, mas a equipe de investigação conseguiu localizá-lo e daí agora nós fomos cumprir esse mandado de prisão dele hoje. Segundo a polícia, essas pessoas são velhas conhecidas. 2 deles, inclusive, já foram presos e usam tornozeleira eletrônica. Mesmo assim,
continuam no mundo do crime. São pessoas de extrema periculosidade, né? Pessoas envolvidas diretamente na criminalidade, na prática de homicídios. E a gente agradece a população que nos ajuda através do 97 da Polícia Civil, que nos subsidia nas nossas investigações para que a gente possa, com êxito, aí, cumprir essas investigações, cumprir esses mandados aí, fazendo operações policiais e trazendo a paz para a população. Vidos, passaram por exames. Como essa operação se concentrou lá em Alhandra, então esse exame de corpo de delito foi feito no hospital local. Não precisou vir aqui para o IML em João Pessoa. Então agora eles estão nas carceragens, nas delegacias lá da região, e devem passar por audiência de custódia amanhã, sexta-feira. Lembrando que um alvo ainda não foi localizado e as equipes continuam nas ruas. Eu volto com você. Ok, obrigado, David, pelas informações. Excelente trabalho aí dos policiais nessa operação exitosa aí na cidade de Conde, né? Prendendo então três indivíduos, três elementos de alta periculosidade, um inclusive com a patente de tenente, olha só, que é uma homenagem, né? Que foi a ele concedida aí pelos seus comparsas. Mas é fundamental que a nossa justiça honre o trabalho dos policiais. Honre então a expectativa das pessoas de bem de ver esse tipo de gente atrás das grades por uma longa e desagradável temporada, né? E fique negando todo o pedido de liberdade, negue tudo, até que eles apelem lá para o Papa Francisco em Roma. Enquanto isso, mantém esse tipo de gente presa porque são indivíduos de alta periculosidade que nada de bom tem para trazer aqui para a nossa sociedade.